Sonhar é fácil. Difícil é transformar pensamentos em ações. Eu quero ver você transformar pensamentos em ações, em movimentos. Ação, eu quero ver é o agir da sua vida, é o movimento que você faz em direção aos teus sonhos. Para, rapaz, sai daí desse lugar de preguiça, rapaz, sai desse lugar que não vai te levar a nada, que vai fazer você ser um zero à esquerda, um Zé Mané, um João Ninguém. Sai daí, rapaz, pra frente, movimentos. Não basta fazer apenas o seu 100%. Isso é papo de quem diz que o que vale é competir. Competir é o caralho. É um lugar difícil para se estar. Mas se você não pode suportar a dor, você não pode subir mais. Mais dor, ganha-se mais. Você não pode ficar como morto a vida toda. Você não pode ficar trancado a vida toda. Você não pode ficar parado fazendo o jogo da adversidade a vida toda. Tá na hora de se levantar, tá na hora de mudar de atitude. Um dos maiores segredos dos campeões é essa coisa chamada consistência. Quando isso virar hábito, eu mesmo vou chegar pra você e dizer que você se tornou um campeão.